na frequência 118, escola Miguel, 8240. Autorizado, área executar sistema 8-2742, contém a segunda curta grau com base na. Recife, Pernambuco, dia de chuva. Recife, Pernambuco, dia de chuva. Hoje eu não fui não, viu? Manda aí pra igreja mais tarde. Aí amanhã eu vou olhar o passarinho, viu? Nunca mais fui. Exatamente, porque estava esperando a nuvem pesada passar. Quando a nuvem pesada passou, ele conseguiu entrar no circuito. Por isso que ele deu esse giro. Aqui também faz isso. Também isso é a norma dele lá, dele ter prioridade para pousar. Pronto, eu estou vigiando. Ainda bem que estamos vigiando, né? E se Deus permitir, amanhã estamos lá. Valeu. Fernando de Noronha, Recife, pousando, todo decolando para Salvador, e ele deve ser o próximo a descer, né? Está aproximado. Foi em Palmares que ele fez o ciclo. Não foi em Maragogi, não, foi em Palmares. Informação, né? Quanto está aqui no bigode, quem é o
Exato, exatamente, exatamente. Só não comentei que eu tô aqui vendo no mapa, vendo a chuva do Recife nos outros vídeos, beleza. Tô comentando, só vou sossegar quando tiver no sol. Tô vendo tudo ao vivo no nesse link que eu mandei pra você, que é o aeroporto ao vivo do Recife, que filma tudo pousando. Beleza? É isso aí. Descer não, tá desviando pra Campina Grande, né? Vamos agora. Exato, exatamente, exatamente. Eu só não comentei. Justo, tô aqui vigiando. Beleza, vamos ver se corre. Vai terminar, vai ficar aqui na Campina Grande, espera a chuva passar e completa o Recife quando a chuva permitir. Vamos ver se é o passageiro que é paciente, né? Termina pra dentro, né? Ainda bem que o chuva não tem aqui, foi lá. Fica tudo perto. Valeu. No momento, 6 mil pés, proa de Recife. No momento, 6 mil pés, proa de Recife. Vamos nessa, valeu. Vai pousar, agora sim, finalmente. 5h40 vai pousar o azul. Azul 4, Zulu 02. Azul 4, Zulu 02. Peraí. Agora vai. 1, 2, 3 e. Aí. Pouso 4102 da Azul. Pouso às 40 minutos da presente. Recife. Tá no solo controlado. 4102 da Azul em 0 em Recife. 5h40 da tarde. Pronto. Acabou. 4177 Pronto, 4102 de azul está no solo do Recife. Acabou de pousar às 5 horas e 40 minutos da tarde. E eu evitei filmar aqui a tela da emissora de transmissão ao vivo porque o direito autoral não permite que eu filme o logotipo do dono do canal. Mas vou deixar o link dele aí no vídeo, na descrição do meu vídeo, para você assistir, beleza? A cobertura por hoje foi essa. Esse vídeo extra. Esse vídeo extra do 4102 de azul. Até a próxima. Até a próxima aí. Tchau.